Giovana e eu tenho o hobby de gravar vídeos. No vídeo de hoje vai sair aqui no canal, finalmente, agora Deus, o tour pelo meu quarto novo 2020, estilo Pinterest. Tô muito feliz. Eu vou dar umas explicações aqui pra vocês que acompanham o Diário de Reforma. Era pra ter saído o Diário de Reforma 9 aqui no canal. Preferi deixar pra comprar decoração e decorar meu quarto ano que vem. Eu ia gravar um vídeo pra vocês comprando decorações. Portanto, como eu não fiz as compras de decorações, eu deixei pra lá e falei, ano que vem eu compro. Essa primeira parte vai ter a ver com a mudança das paredes, do piso, do forro e dos móveis. Então a gente terá a parte 1 do tour pelo meu quarto Aesthetic Pinterest 2020. Se você não acompanhou o Diário de Reforma e nem sabe como era o meu quarto antes e como ele foi ficando durante a reforma, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês, porque tem a playlist de Diário de Reforma. E como vocês viram no comecinho do vídeo, que eu deixei um mini videozinho mostrando pra vocês o meu quarto, como é que ele era, agora vocês verão o meu quarto novo. Não se esquece de se inscrever aqui embaixo pra gente chegar a 7 mil inscritos, porque falta muito, muito pouquinho pra gente chegar a 7 mil inscritos. Também deixa o seu like pra me fortalecer aqui no YouTube, porque o YouTube vai entender que você gosta dos meus vídeos e vai recomendar pra outras pessoas por aí. Me siga lá nas minhas redes sociais, no Instagram, no Twitter, no TikTok, no Spotify. Vai estar tudo aqui embaixo na descrição do vídeo, mas o Instagram é mais importante, tá? Essa semana agora, do dia 30 ao dia 4 de novembro e dezembro, vai ter Giovana todo dia aqui no canal. Hoje é dia 1º de dezembro, então contará mais como de novembro e não de dezembro. A de dezembro já tá programada, os vídeos que eu vou fazer, então tá tudo sob controle. Vou também deixar aqui nos cards a playlist de Giovana todo dia pra você ir lá assistir depois desse vídeo. Bora parar de enrolação e deixa eu mostrar o meu quarto novo pra vocês. E vocês verão a grande diferença. Pra quem acompanhou o tour pelo meu quarto, sabe como é que era a minha porta antiga? Essa parte aqui da minha porta era quebrada, essa parte aqui só abria, essa aqui ficava fechada. E ela era do mesmo material que essa, tá bom? Eu só peguei ela nessa corzinha aqui, tipo imitando madeira, com maçaneta. Porque tinha que ser essa porta, eu queria a porta do camarão, mas infelizmente não dava pra comprar e nem colocar aqui no meu quarto. Então, essa aqui é a nova porta do meu quarto. Abrindo a porta do meu quarto, temos aqui o meu quarto novo. E iremos começar totalmente por partes. Vamos fechar pra ter mais privacidade, porque agora eu posso fechar a porta do meu quarto. Nessa parede aqui ficava a minha cama virada pra cá e também uma prateleira. Só que a gente mudou a prateleira, tá bom? Os prateleiros vão embora. Aqui agora está a minha escrivaninha junto com a minha Alexa, com as minhas polaroides e as minhas coisinhas de estudos. Eu comprei essa cadeira aqui quando eu fui fazer compra lá na Veste Casa. Isso aqui não era pra estar aqui, era pra estar aqui no lugar do meu computador, enquanto ele não está aqui. Eu deixei o meu coisinha de colocar letrinha, que eu não sei o nome. Comprei também pra colocar na cadeira essa almofadinha aqui pra ficar mais confortável. E a minha torre Eiffel que eu comprei pra decoração nesse cantinho aqui, no link pro meu TikTok. Comprei esses três coisinhas aqui pra colocar caneta, marca-texto junto com borracha que tem aqui dentro. E esse aqui pra deixar com lápis de escrever, lápis de cor e as minhas réguas. Desse lado temos esse negocinho aqui, memory board, acho que é assim que pronuncia, junto com as minhas polaroids que eu comprei e ganhei. E, gente, eu não vou deixar elas aqui, ela vai ficar em outro lugarzinho quando eu comprar a maior. Vou deixar essa daqui pra eu colocar meus resumos escolares, coisas de prova e etc. Parte aqui pendurado na prateleira, eu botei o meu colarzinho do Sorry, que é do Justin Bieber. E coloquei esses negocinho aqui, que se eu não me engano é pra maçaneta de porta, que eu ganhei na Tudum, festival da Netflix. A Alexa também, eu não queria que ela ficasse ligada nessa tomada. Enquanto eu não compro outra extensão, eu vou deixar ela aqui Não sei nada sobre isso. Tá bom, obrigada, Alexa. Enquanto eu não compro outra extensão, ela vai ficar ligadinha aqui nessa tomada.
Na prateleira, coloquei conchinhas como decoração, os meus livros. Também temos aqui um álcool em gel, tá bom? Por favor, se cuidem. Coisinha de festa de 15 anos, minhas capinhas de celulares, as minhas caixinhas da Apple. Aqui eu deixei o meu copo da Tudum, minha pulseira também da Tudum. Deixei outra concha de decoração. Aqui essa coisinha de decoração também. Minha ring light, topzera da galáxia. No vídeo ela vai aparecer aqui em cima, mas na verdade eu já coloquei ela ali em cima, tá bom? Obrigada de nada. Tem essa lixeirinha que eu comprei, e pra quem lembra da porta antiga, ela era toda quebrada, ela era branca, então compramos essa porta aqui, estilo madeira, assim que ficou essa parede. Ela era branca com umas listras, e agora ela está rosinha, claro. Temos ali a continuação da LED, ó, que eu vou colocar mais pra frente, tá? Eu vou decorar o meu quarto inteiro de LED. Aqui eu deixei essa caixinha com as coisinhas que eu comprei pra minha cama, como o meu cobertor, lençol, lençol novo, fronha e assim por diante. Coloquei bem aqui no começo pra quando você abrir o meu quarto, assim, ter um pau, uau, que lindo. Essa frase aqui, alguém se inspire em você, não desista com gatinhos. Porque não sabe, eu sou a louca dos gatos. A cômoda penteadeira. Nessa parte aqui eu guardo coisas de ficar em casa. E calça jeans junto com blusa de frio nova. Minhas maquiagens, roupa íntima, meus cropped lá embaixo e shorts. Na parte de cima temos a penteadeira junto com um espelhinho. Desliguei o flash pra mostrar pra vocês. As minhas partes onde eu coloco pincel, esmalte, body blender e assim por diante, como também pente. Aqui um borrifador, cremes, desodorante, minha partezinha de autocuidado com o meu rosto. Essa parte aqui eu coloquei os meus copos, eles não vão ficar aqui, eu vou colocar outra prateleira no meu quarto, que é aonde eles vão ficar. Na prateleira eu coloquei um porta-bijuteria, porque eu não tenho joia. Aqui, ó, eu comprei ele também junto com a minha mãe. E na última prateleira eu coloquei uma decoraçãozinha, que é um ursinho de pelúcia, muito fofo, muito lindo. Aqui em cima, lógico, no quarto tem que ter uma partezinha de tranqueira, né, gente? Tem o cinto de pelúcia, tem os meus negocinhos que eu comprei quando eu fui assistir Toy Story, quando eu fui assistir Frozen, que não vão ficar aqui, só estão aqui porque eu ainda não tenho onde colocar. Tem remédio, que era da Jane, tem coisa de celular. Vamos deixar essa partezinha aqui de lado, tá? Porque... Ah, e só pra avisar pra vocês, quando eu vou gravar vídeo, eu gosto de gravar confortável, mas eu só vou mostrar o look aqui no espelho de trás. Comprei esse negocinho aqui de colocar blusa de frio, porque eu tenho muita blusa de frio. Gente, eu não sei nem quantas peças de blusa de frio tem aqui. Máscara, coloquei meu chapéuzinho, ó, como vocês podem ver. E essa parede aqui era a parede que ficava o meu guarda-roupa. No cantinho eu coloquei os meus tênis. Uma extensão que vai pra outra parede que vocês vão ver depois. E aqui ficava aquele guarda-roupa. E agora fica essas coisinhas lindas, maravilhosas e novas. Parte aqui fica a minha cama, que está um pouquinho bagunçada, porque eu acabei sentando, deitando nela tudo de novo. O que está aqui é novo, que eu e minha mãe compramos. Comprei também essa almofadinha aqui, ó, super linda, esse negocinho aqui. Como eu disse pra vocês, tem uma extensão aqui, que é a extensão onde eu ligo o meu celular, o meu LED, tá, gente? Que aqui, ó, eu consigo mudar de cor, só que eu não tô conseguindo porque tá apontado pra cá. Mas aqui é onde eu deixo o controlinho e tudo mais. Temos... Aqui vai ficar um pouquinho ruim pra vocês enxergarem, mas tudo bem. Uma cortina nova e com certeza perfeito, lindo e maravilhoso, gente. Uma janela nova. Pra quem viu a antiga janela, vai falar misericórdia, que janela bonita aqui. Mas essa é a minha janela nova. Nessa parede aqui, eu e meu namorado fizemos
uma parede geométrica com triângulo, retângulo e uma hipotenusa. Eu ia colocar papel de parede, mas aí eu deixei de lado e fiz essa parede aqui decorativa. Temos aqui a minha LED que contorna um pouquinho da parede, um pouquinho do teto e vai até ali. Ainda vou decorar o quarto inteiro com a LED, portanto só ano que vem. Temos aqui essa plaquinha de New York. E eu sou apaixonada nela. E eu vou botar, gente. Eu vou botar essa parede aqui de decoração. Vai ficar cheia de decoração. Porque eu sou doida de decoração. Amo decoração. Não posso ver decoração que já quero comprar. Eu disse pra vocês, eu ia mostrar o meu lookzinho de trabalho, tá? Esse aqui é o meu look de trabalho. Essa é uma canção cropped pra mostrar a parte de cima pra vocês. E uma meia com meu chinelo. É assim que eu trabalho aqui. Bem, trocamos o forro. Porque era um forro de madeira. Era um forro que tava feio. E essa última parte aqui, ó, deu um probleminha pra colocar, ela não encaixava, então teve que ficar desse jeito, até quebrou uma partezinha ali. Portanto, quando a gente for trocar o forro da casa toda, iremos pegar uma placa e colocar aqui. Mas vamos ignorar, porque o resto ficou tudo bonitinho. Quem também acompanhou o diário de reforma, viu aquele piso branco feio que tinha aqui no meu quarto. E esse é o piso novo, imitando madeira, acredito eu. Coloquei um tapete pra decorar, pra ficar bem bonito. Essa aqui é a Jenny, pra quem não conhece, a gatinha que eu resgatei. A caminha dela, esse espelho aqui, ó, ele não fica aqui, ok? Ele fica nesse cantinho aqui junto com os meus tênis. Pra quem viu meu antigo quarto, aqui ficava a minha cama. Ali no canto ficava um negócio de decoração cursinho, aqui não ficava nada. Aqui ficava o meu guarda-roupa gigantesco. E eu não tinha espaço pra nada, eu não tinha nem a minha escrivaninha, pra vocês terem noção. Então assim, houve uma grande mudança aqui no meu quarto. E gente, o meu quarto tá assim, teve uma grande diferença nele. Pra vocês terem noção, antigamente eu ficava muito desanimada com o meu quarto, porque ele não era do meu jeito. Eu comprei de decoração, foi um quadro, foi as Polaroids. Aqui, nessa parede aqui, ó, lá em cima vai ter outra prateleira, vai ter a LED contornando o quarto inteiro. Aqui nesse cantinho eu deixei a minha ring light. Espero muito que vocês tenham gostado, essa foi a parte 1. Vamos esperar pela parte 2, porque vai sair sim, vai ter decoração nova, vai ter vídeo de decoração, vai ter um tour pelo meu quarto novo, final, episódio final de tudo, que é só decoração, reforma e tudo mais. Vou deixar agora rodando pra vocês um videozinho mostrando de como está o meu quarto. Foi o tour pelo meu quarto novo, mostrei como ele estava antes, como ele era antes, mostrei agora como ele está agora. Era todo branco, tinha essa parede aqui, ó, horrível, tinha aquele guarda-roupa enorme que não me dava espaço pra fazer nada. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever aqui embaixo, ativar as notificações, me ajudar a chegar a 7 mil inscritos, deixar o seu like, me seguir nas minhas redes sociais. Com vocês, um beijo e até o próximo. Tchau, tchau.